Pato macaco e o caraças. Esquece. Ih, a porta de biqueira dá. Isto vai mesmo para as obras. Vai mesmo para as obras. Daí. Tira fotos, tira fotos. Trabalha. Não, não tira. Com cuidado! Começa aqui, pode ser que você entrar por aí. Não, não. Você é capaz de subir aquela merda, caralho! Não tem direção de subida! Oh, isso tem que ser só areia, pá! Como não está aí o podreiro? Olha isso, preto! Mas ainda aí está!